everybody, you're about to see another video, which is all part of what we're trying to do to, I guess, bring hype to 98. It all basically started with Dubai. We basically knew having Bahiankar Yori play Shanghai in Pakistan would be the key to getting this snowball effect rolling in 98 that you're seeing, you're witnessing before you right now. We knew that. And that's part of the reason why, again, I believe that we don't have to follow what everybody else is doing. We don't have to let what's happening dictate when we do our events or anything like that. Because bottom line is players like money, and if you orchestrate things correctly, you can determine when things happen. So like right now, here we are 16 years later, and one match in China, in Dubai, it's got everybody talking KOF 98. See, you see what I'm saying? If you can set up things like that, you can determine, you can control the effect of things, a domino effect. So with that happening again, we've got an opportunity to promote Brazilian or South American KOF, okay? It's all connected. Everyone's been talking about Shanghai, and is he number one? And I've been telling you he's not. And you see this darkness guy is number one still. And so I figure as an opportunity to promote also South American KOF, you know, I can show you all some videos from May 2015 from Brazil. You have some of the top Brazilian players. There's a few, but these are some of them playing. And so you have Joker, ATX Joker, who's, you know, he represents Peru, but he lives in Brazil, versus Rocha, and you got Helio, and those are arguably your top three or four right now. I've seen discussions on Facebook where some believe Helio's number one overall in Brazil, and Ale believes Rocha's number one over in Brazil. So I don't know. You know, they've seen the video that I got of Darkness versus the guy, one of the Ultimate Chizurus. And, you know, Rogerio thinks that that Chizuru is just like Helios. I don't know. Y'all be the judge. All I'm here is, as I tell you, I'm the puppet master. I'm the Don King of KOF. It's my job to promote, channel this hype. You know, because in the end of the day, it's going to benefit LDA because we're going to be a part of all this. You follow me? So this is just going to be a stage that we use to meet people, to promote business in the future, promote our services. It'll be like when you see the stream and you see these companies promoting their advertising, their sticks and stuff. We're going to use the stream and these events to advertise whatever business we're doing, which we have a few. So this is how I see you see the gaming as. So in the end of the day, again, y'all got to separate what I'm doing. Is, you know, from, I mean, you gotta see it as the business goal. Don't get caught up in the wins versus the losses like your guys do. That is low level stuff, okay? That's the low level stuff. Sure, with LDA, do we like to win? Of course, because when you win, you get seen more, people know who you are, you get more famous, you know, it turns into more views, which turns into more opportunities, turns into more money. Outside of that, do I really care who wins in a match between Asia and us? No. Because I'm a businessman, and it's all, I want everybody to win. And if everybody wins, everybody makes money. Means we make money, you make money. That's what it's really all about. So the video game stuff is just a way to us to get out, meet people, and look for more business opportunities. That's it. So what you're going to see now are some matches. First is going to be Joker versus Helio from May 2015. And the next one's going to be Joker versus Rocha from May 2015. And these are found on Rogerio Castro's channel. I've already asked him. He gave permission. This the Last Man of Drake is his channel, so if you want to subscribe to it, I will have links to it there. And you know, depending on how things go, again, I'm not gonna make any promises because we have a lot to do, guys. And I'm responsible for basically all Latin America for the KOF thing and Pakistan. So I mean, guys, I have a lot to take care of plus business. So I'm not gonna commit to necessarily anything, but we're gonna try to eventually get over to promoting more Latin America in 98 because. In 2002, for Latin America, there's not much left. We got Cooler versus Joker rematch y'all want to see. Cooler versus Joker Chapter 3. Cooler versus Mono. And, you know, Zeus versus the Peruvians. And maybe the Peruvians in Mexico. That's about it, guys. We're done with 2002, really, for the most part. And there's no need to keep regurgitating the same stuff. So, at that point with 2002, it'll be time to cross over. You know, like Pakistan or Asia, see what they got. And then cross over Latin America versus Pakistan versus Asia, that type of stuff. See, that'll be the next level. See, so now I gotta go back and do the same thing with 98. So that's why you're seeing a lot of switching gears, changing over, because we're starting business in these areas. Okay, so it's not like I'm just picking these places randomly. We're getting ready to start business in Pakistan.
We're eventually going to start business in Brazil. We're eventually going to start business in Peru. You follow me? So when you're seeing me do this stuff, it's all channel. We're going to start business in Argentina. Why do you think I got, I'm promoting these Argentina matches? We're going to start business there. So I know what I'm doing. But enjoy the matches, guys. And again, when I get a hold of something else, I'll let you know. Thanks. Bye. Thank you.
E já vou lá tirar. Thank you.
Caralho, mano. Thank you.
É isso aí, vamos jogar dentro.
Thank you.
Você erra, quase que morreu o boneco. Não dá.
Thank you.
Apertando. Ele sempre faz ponto logo, né? Thank you.
Não, saiu sem querer. Deixa ele nem joga mais, cara. KOF 3. Joga sim, cara. Que nem joga. Você joga isso, cara. Difícil. Thank you.
Mais? Esse aqui esqueci de fazer com um toque só, pô. Aí eu acho que é melhor tomar um tiro na testa, né? Desculpa, pai. Quando pega assim, foda-se. Uma raiva, né? Golpe lixo da porra. Ladrão também esse golpe aí. É, pô. Prioridade pura. Tira o pezinho, tira, você pula, tira. Não adianta. É, não pega. Ele pode dar dois pulos automáticos, não dá pra sair. Pega. Nem rolar, não pode fazer pulo. Não, dá pra dar um hora e chute. Só não posso dar gancho, né? É. Caralho. Acabou, velho. É isso, mano. Matou na 98, mano. Tá de 20. Matou, mano. Deus. Tá de 50, tá de 20. Aposto que quiser. Vou no Rio de Janeiro, na sua casa, jogar mais um bilhão. Certo. Essa vez eu ganhei, não é verdade, não, Bruno. Ela não tem nome, tem. Espero que me dê pra balão, velho. Bom saber disso. Não vai durar com o Wesley lá em casa, não sei, não, hein, mano. Ou até lá no móvel, né, irmão? É, vocês estão entrando aqui. Dá, vocês não estão fazendo nada. Então, o Brigão não, o Perão tem que botar a matura, não tem jeito. Rocha tá assustado com o jogo do Peru ainda. É? Rocha. Ele já, que é, mano? Ele já conhece. Quer jogar mais de 5 anos também? Depois? Não, hoje não, mano. Tem 10 anos já da manhã. Aonde? Aqui. Não tem como não, filho.
Amanhã 5 horas no máximo tem que estar pronto fazendo pra ir embora. Dá pra vir mais só se for cedo. É, só se der de manhã. Se tiver. Pode ser então. Se eu apostar no programa, vai ser você traição. História, 50 é muita história pra contar, pô. É, muita coisa. Dá pro cara absorver. Dá pro cara absorver o jogo. Isso aí que eu tava no Rio, garotinho. Ah, então ele tá aqui puro. Quando ele... pra cima aí, ó. Quando ele me derruba, quando ele... quando eu tô com a armadura em pé, ele fica assim. Aí ele vai pra cima aí. Derrubou, né? É, mas pra derrubar ele tem que ir pra cima aí. Ele pra cima não tá no chão, não. Pra derrubar é um borilha. Tá. Também não toma isso aí, né? Que tá, ele não toma, você sabe que ele não toma, só você bater antes dele. Ele não toma agarrão de jeito nenhum do Yori, quase impossível agarrar, mano. É que você tem que saber disso e bater antes dele, né? Ele vai tomar, porque ele vai querer fazer a mesma coisa sempre. Eu rolo, né, cargado? Não é dois pessoal mesmo. Mas eu rolo. E rolo, cara, você daqui, mano. Oficial. Você fez os roles especial? Roles. Toma. Começa a inscrição então. Ele ameaçou e fez a role especial. Demaria mortal no pezinho, cara. Na voadora. Então é realmente tá comprovado que a sorte está do seu lado, porque não. Ele é cagão mesmo. Cagão ele é demais. Ah, viu ontem na 2002? Deu me livre. Tava longe. É tapão e puxão. Aí só pula. Quer correr e pular? É. Porra. Não tem como nesse compra defesa. Ou pula ou você toma. Não, não, mano. Não sei como não ficou tonto, né, mano? Caralho. Aqui foi pro agarrão. Agarrão é zeta. Agarrão não é atrasa. Pontear. É, tipo, não deixa ficar tonto. Mano, eu sabia que a única chance de dar era com aquela barra. Tava longe. Não, parou. A furada é lixo, então tem respeito. Lixo não, né? Não pode falar lixo que é feio. Mas bem mais fraco. Eu perguntei pra vários daqui de São Paulo, vocês respeitam, não? Não, ninguém respeita não. Mano, aqui não sai no top. Eu acho que se fazer um top 50, acho que não entra, não, mano. 50 entra. Que, na moral, 50 mano. 50 entra. Tem tanto cara que bate nele aqui, cara, que eu já vi, cê é louco. Tem, Andrezinho cata ele e espanca.
Online ele estampa um modo. Quando ele correu uma vez? Online? Oh. Offline, Renatinho estrupa não. Ele. Não, o... Dá uma chave linda aí pra me jogar. Sair do controle? Tô mesmo. Olha, eu não conheço o bicho fazendo isso. Ela se ordem de mim. Ele não recebi? Ih, então. Vou macer. Eu vim pra cá também. Você vai deixar tomar o macer ou não? Vou perder na caixa. Ah, lembrei. Lembrou? Falei. Não pode fazer? Lembrei que não falou. Tá vendo? O Rodrigo falou que não era assim. Quem? Como é que é? Não falou nada. Uma coisa na Athena, no Rugal, na Mary, no Ralph. No XU não. Você depois. X-Zero eu faço. Do Mario. Do Mario. Lindo, lindo, lindo. Só que você não fez isso, né? Você pulou nas costas. Não? Quebrou? Quebrou? Quanto, mano?
agora, hein? Entrou. Nossa, se o tiro tá na água, não, calma, pô. Tá fazendo brigão, por favor. Tá 16 a 5, eu acho. Errou o botão? Apertou, né? Uhum. Daqui eu vi, mano. Thank you.
pistolada no ultra, né? Vai tomar de novo lindamente. Errei. Segundo a segunda magia do Kyo aí é um Horus, velho, bagulho é... Não, isso aí já foi até comprovado no Shoryuken. Invencível o bagulho, é, mano. É, Shoryuken.com mostrou que esse golpe é ridiculamente roubado. Isso aí eu não preciso ver em fórum nenhum, não, eu vi jogando aqui mesmo. É sem treino esse golpe aí. O golpe é muito ladrão, tira tudo, cara. Ele já sabia, cara. Não vai enxergar uma coisa lógica dessa. Isso aí ele já previu isso aí. Até eu vi que ele ia fazer. O quê? Dois pra trás imortal. O que? No cara. Canto.
Armor 6. Acabou a defesa. Acabou a Todo mundo bota o creme machado, só que inclinado, mano. Agora sim, certinho. Nada não, é que o Pelé não quer jogar ele com Dime completo, cara. O pau pau ele joga meio a meio, ele falou que não tem. Eu vou ter que voltar no próximo lugar. Eu acho que eu vou jogar no segundo. Não, eu falei. Eu avisei que ele ia fazer isso daí, você falou que não ia tomar. Ok. Não falou isso, não. Falso, bate na frente. Sempre assim. Não, agora eu tomei, mas foi porque terceira eu. Terceira vez que você toma. Não, é porque eu. É só ele não, filho. Como que ele consegue jogar? Não consegue dar 25 pro mob. Ai, ai. Hã? É bastante badalento. Não é isso não, mano. Não vi que tava tonto. Nunca ele calculou isso aí mal comigo. Foi rápido, vou não brigar. Foi muito rápido. Mano, tava tonto. Eu da câmera aqui eu vi que tava tonto, mano. Filmando aqui eu vi que tava tonto. Até eu vi que tava tonto.
2002. Como é que eu não vou ver esse bosta aí? Não vou? Não vou. Eu, o Obama. Não, só eu. Eu não tenho. Essa outra saiu. Só tem mais um. Não, você não. Você tá lá. Ele tá lá. Quer entrar? Quer entrar? Não. Por que vai? Não, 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 não. Tá banda no era só vento, esperar mano. E dar chincome, né, mano? Banda no vento? Era só esperar ele pular e dar chincome. É. Fala, pô, mó banda no vento? Claro. Mano. Que isso, mano? Caralho, já tá bem.